Empresas especializadas em vinhos e espumantes disponibilizam um serviço diferenciado de consultoria no que se refere às bebidas do seu casamento. Por isso, preste atenção nas dicas de Júlio Costa, o homem dos espumantes. Estou entre dois grandes amigos, ao meu lado Júlio Costa, o homem dos vinhos e espumantes. Tudo bem, Júlio? Tudo bem, hoje. Boa noite. Prazer sempre recebê-lo aqui no programa Noites em Foco, você sabe disso. Prazer é nosso estar aqui do seu lado. E um prazer nessa noite fantástica para a Mulher Cheirosa, para o grupo Mulher Cheirosa e para o Fígaro, essa nova casa, também sendo servido espumante de boa qualidade. E você tem uma convidada aqui muito especial, a gente já conhece, mas apresente, Júlio. Pronto, eu gostaria de toda dispensa a apresentação, né? Jaqueline Castilho, uma das cerimonialistas mais conhecidas aqui no nosso meio. Tá tudo bem com você? Estamos aqui bem com você e com o Júlio da Adega Odeota. Que bom, que bom. E muito bem, o que você teria a dizer sobre os produtos e o trabalhar com a Adega Odeota? É um diferencial muito importante da Adega Odeota a questão da identidade com os profissionais, a identidade com o produto bom no mercado, a bebida consignada, essa coisa de trazer lá, deixar e buscar, para os noivos não se preocuparem, para as noivas, para o retorno, feedback, fim de festa, é muito bom. Você está sempre indicando os produtos da Adega Odeota, né? E os espumantes, excelentes espumantes e vinhos, mas sempre indicando os seus casamentos, os seus eventos. Ponto Nero é chave. Assim, ponto-chave. E o Alto Vale, que eu tenho assim uma preferência especial por ele, porque ele é bom a noite toda. Está sendo servido agora à noite, né? Sim, estaremos aqui tomando e deliciando esse sabor gostoso. E ele tem aquela particularidade da questão da consignação que a Adega Odeota propõe, né? E proporciona isso ao cliente, o fator de devolver a bebida quando não consumida, não é isso? Já facilita muito aos noivos? A gente facilita, final de festa, facilita aos noivos não se preocuparem com outro dia, ter que buscar bebida, ter que se preocupar com, eu gelei, como é que vai ficar? Então assim, a Adega Odeota pega tudo, devolve tudo, a gente fica super despreocupada com isso. Muito bem. Para nós é muito bom. Muito bem, olha, foi um prazer em recebê-la aqui no programa Mais em Foco, estar ao lado aqui entre amigos é sempre muito bom. Obrigado, viu? Obrigado, Júlio. Obrigado, Coach Soares. Obrigado, Júlio. Mais uma vez, muito obrigado por essa parceria, por esse momento tá tão especial aqui no programa Noites em Foco, tá bom? Eu que agradeço, Ed. É isso mesmo. Mais pra frente, e com esses aplausos, que é pra você, fique por aí, você está muito bem, você está no Noites em Foco. Olá, você está no quadro Socialmente Falando, e hoje você vai acompanhar de perto, muito de perto, o coquetel de lançamento da coleção de relógios Mido 2011, diretamente da Casa dos Relojoeiros, a sua mega história aqui no Shopping Guatemi. Por isso, fique por aí, o quadro Socialmente Falando está começando agora. Boa noite. Estamos aqui acompanhando o coquetel de lançamento dos relógios Mido na Casa dos Relojoeiros. E quem está do meu lado é o vice-presidente mundial da marca, o senhor Michel Sanche. Well, good evening. It's a pleasure to have you here in Noivos em Foco. E, Michel, gostaria de saber quais são os planos da Mido para 2011 e quais são as suas expectativas para o mercado brasileiro. What is the plan of Mido in Brazil and about next year? So first, good evening, everybody, and of course, you asked me this morning if I was in Brazil already, and no, it's my first trip in Brazil, and of course, I'm discovering this beautiful country step by step. Now to come to the point to what we expect from Brazil, and especially next year, we have a long history in Brazil, and I believe we lost some parts of our history, but due to the work of everybody, we will recover very quick. And for sure 2011 will be a, let's say, key moment in the growing of Mido, but we have very good partners here and we believe that we will reach our targets. Okay, thank you very much, Michel. You're welcome. E você vai continuar acompanhando o coquetel de lançamento dos relógios Mido aqui na Casa dos Relojoeiros. Have no nerve. Think you better dance now.
ao meu lado, fundador e presidente da Casa dos Relojoeiros, seu João Araújo, sobrinho. Tudo bem, seu João? Prazer grande, um prazer muito grande. O prazer é todo nosso estar com vocês numa noite tão especial aqui na Casa dos Relojoeiros. Pois é, nós estamos tendo hoje à noite a grande satisfação de poder mostrar para o público a nova coleção Mido. Fantástico, belíssimo. É fantástico, há uns 6, 8 meses... É, mais ou menos houve um comentário lá do Rio de Janeiro da possibilidade da Mido vir lançar a coleção aqui no Brasil e a cidade que ela escolheu foi Fortaleza. Começou Fortaleza. Foi, começou Fortaleza e tal. Então o nosso presidente chegou ontem e hoje, Michel Sanches, hoje está aqui realmente fazendo o lançamento conosco aqui em Fortaleza, por ser uma cidade que realmente ela, a cidade tem uma aceitação muito grande, relógio Mido, muito boa, aliás, grande não, porque é um relógio de valor agregado já um pouco maior, entendeu? Mas tem uma participação muito boa no mercado e ele escolheu o Ceará, escolheu Fortaleza para fazer o lançamento da coleção Mido aqui do Brasil. Fantástico, mesmo porque nós sabemos do grande sucesso da Casa dos Relojoeiros ao longo desses anos e também aqui no programa Nós em Foco, o sucesso tem sido a venda de alianças e joias, mas a Casa dos Relojoeiros é líder regional em vendas no segmento de relógios, saibam vocês que estão aí deste lado. Não é isso mesmo, seu João? Com certeza, até porque é isso que nós fazemos, é isto que nós aprendemos a fazer e é isso que nós queremos fazer cada vez mais. A nossa especialidade é vender relógios. Mas eu gostaria de aproveitar aqui a oportunidade e dizer também que a nossa especialidade também é as nossas vendas de aliança. Muito bem. Vendas de aliança. Eu quero aproveitar também aqui a oportunidade para lembrar, que eu não sei se você se lembra, que eu falei, vamos ver se a nossa venda de aliança aumenta quando nós começamos a patrocinar o programa. É verdade, eu acho que eu não esqueci, não. Você não esqueceu? Não. Pois é, então... Então, fim de um ano, qual é o balanço que o senhor faz? Quase um ano. Nós temos um compromisso aí, que se crescer aquele projeto nosso, a gente iria com certeza renovar o contrato e tal, né? Sem dúvida. Então eu quero dizer que realmente nós estamos muito satisfeitos. Que bom. Aumentamos consideravelmente as nossas vendas de aliança depois que estamos presentes em Noivos em Foco. Então, e parabéns para vocês. Parabéns para todos nós, que é um trabalho de equipe e essa era a nossa expectativa. Sim. Nós, quando nós falamos, eu tinha certeza do sucesso da venda, do aumento da venda de alianças no programa Noivos em Foco. E nós ficamos realmente felizes com essa conquista, com essa vitória que é nossa. É, com certeza. Agora eu quero lhe dizer que eu vou oficializar isso a você. Eu estou fazendo um lançamento para ver o nosso resultado de venda de aliança o ano passado e vou fazer o levantamento deste ano e vou comparar e vou lhe mostrar em números reais o nosso crescimento, né, para ver realmente se a coisa funcionou e funcionou mesmo e está funcionando. Muito então bem. Há muita possibilidade da gente renovar o contrato. Perfeitamente. Fico muito feliz. Prazer, quero já lhe apertar sua mão. Tá, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso evento da Mido. Parabéns. Foi um prazer muito grande, parceira para essas coisas, né? Parabéns nesse sucesso e continue sendo líder de vendas regional em relógios. Tá ok, muito obrigado. Estamos aqui às ordens com os braços abertos e o coração também para receber vocês. Muito obrigado pelo apoio. Satisfação. Muito obrigado. É por isso que eu digo, fique por aí, você está muito bem, você está no Noivos em Foco. Prestigiando esta noite, a Caroline Levy, que é gerente nacional da marca Mido no Brasil, ela que representa a marca e também está prestigiando, veio diretamente de São Paulo para esta noite aqui na Casa dos Relojoeiros. E eu gostaria que a Carol falasse um pouquinho sobre esta coleção que está sendo promovida esta noite, qual a inspiração dos relógios na hora que são criados, poderia falar um pouquinho disso? Sim, nós temos várias linhas, cada linha tem uma inspiração, eu acho que a gente pode começar falando do Commander, que é o nosso best-seller, é o relógio que a gente mais vende na região. Ele tem como inspiração o Arco do Triunfo. A segunda coleção que eu acho que é interessante colocar é uma coleção Art Deco. É uma coleção relativamente nova, que agora vem uma extensão dessa coleção que a gente vai apresentar hoje, que chama Beluna. Temos a coleção Captain Four, que também é uma extensão de uma coleção já existente há bastante tempo, que veio com relógios automáticos, com 200 metros de pressão de água,
fundo transparente para apreciação do movimento, os vidros são todos de safira, ou seja, é um relógio que você pode usar com terno e você pode usar realmente para mergulho. Eu gostaria de agradecer a sua participação aqui no programa Noivos em Foco e a gente vai continuar acompanhando o coquetel de lançamento da marca Mido na Casa dos Relojoeiros. Bem presente nessa mega festa Miss Ceará 2010, Eugênia Justino. Tudo bem, Eugênia? Tudo bem, e você? Prazer em recebê-la no programa Noivos em Foco. Nós estamos muito bem, agora melhor ao seu lado. Você muito feliz nessa noite também, desfilando relógios da Mido? Verdade, eu estou muito feliz mais uma vez aqui com essa parceria com a Casa dos Relojoeiros e tendo a honra de desfilar com esse relógio belíssimo. Eugênia, parabéns, sucesso para você, tá bom? Obrigada. É isso mesmo, por isso, olha, fique por aí, você está muito bem, você está no Noivos em Foco. A família Araújo, parte dessa família que já esteve com o seu João e agora com os filhos. De lá para cá, Jansen, diretor de marketing da Casa dos Relojoeiros. Jane, uma das filhas e que também o braço direito desta família e desta empreitada que é a Casa dos Relojoeiros. E a Jamila Araújo, que todos vocês já conhecem, que aliás está ficando muito famosa no programa Noivos em Foco, não é isso mesmo, Jamila? É, estamos trabalhando em parceria, né? Eu espero que esteja dando certo, né? E hoje é uma noite muito feliz aqui da marca Mido e da Casa dos Relojoeiros. Isso, é com grande prazer que a gente está recebendo duas pessoas importantes da Mido, que é a Carol Levy, que é a responsável nacionalmente aqui pela marca, e o vice-presidente mundial da marca, que é o seu Michel, que veio especialmente para este evento, então é uma grande honra. Muito bem. E a Jane, para você, como é que está sendo essa noite? Essa noite está sendo maravilhosa, é uma noite realmente muito boa para a gente, que eu tenho certeza que vai ter vários negócios, muitas vendas, porque a Mido realmente é uma marca sensacional, muito conhecida e os relógios são simplesmente lindíssimos. E você, Jans? Você como diretor de marketing dessa casa, Casa dos Relojoeiros, como é que está vendo a noite e qual a sua expectativa como diretor de marketing dessa marca no mercado? É, a noite, como a Jane acabou de falar, está realmente muito maravilhosa. Nós somos hoje no Brasil um dos principais representantes da marca Mido. Fomos várias vezes premiados, convidados para participar de eventos no exterior. E essa festa simboliza um marco. Nós estamos fazendo aqui um pré-lançamento da coleção 2011 e ao mesmo tempo ratificando a nossa parceria com a Mido como a empresa representante da Mido aqui em Fortaleza, aqui no estado do Ceará e por que não no Norte e Nordeste. Muito bem, olha, felicidade, sucesso para a Casa dos Relojoeiros, sucesso para a marca Mido, né? Porque de certeza terão dentro desta casa, dentro dessa família, com essa loja que tem um sucesso tremendo e já é uma líder nacional de venda de relógios, regional em venda de relógios. Então, continue com esse sucesso, tá bom, Jamil? Muito obrigado, gostaria de agradecer aqui a presença do Noivos em Foco. Para a gente é uma grande honra. Gostaria de convidar todos vocês para vir aqui na nossa loja do Iguatemi, essa mega store. Nós estamos com uma vitrine lindíssima da Mido e vocês poderão conferir toda a linha que foi lançada, toda a coleção que vocês puderam acompanhar no programa, no desfile. Muito bem. Olha, tive um prazer enorme estar com vocês. Jane, Jansen, Jamila e você. Faz muito bem. Fique por aí. Você está no Noivos em Foco.